Mortadela. Eu não sei. Eu só preciso da caixa. Vai se fuder! Bom, acho que terminamos aqui. Amaru! Para! Solta ele! Deixa ele ir e eu entrego a caixa. Lara, o que está fazendo? Já perdi pessoas demais. Eu sei que perdeu. Seu pai era brilhante. Ele foi tirado de mim antes que eu soubesse. Ele era meu amigo. Mas era obcecado, incansável. Você não o conhecia. Ele se recusou a ver o potencial de destruição em seu trabalho. Precisou ser impedido. Você mandou o matarem. Ele teria levado o pai de ti a público. Tudo o que eu amo, tudo pelo que eu lutei. O meu mundo seria destruído. E quanto ao meu mundo? Ora, vamos, Lara. Você sabe que não é o mesmo. É, para uma menina de 9 anos, eu era uma criança. Havia muito em jogo. Uma civilização inteira. Centenas de anos de independência. Milhares de vidas. Eu não tive escolha. Sempre tenho uma escolha. Não é tarde demais. Você pode honrar o Nurato e restaurar o Sol. A ameaça precisa ser erradicada. Você é um covarde, assassino e egoísta. E você, Lara? Quantas vidas você tirou? Em busca de quê? Lara! Vai! Parem ele! Era o Hort? Que acabou de passar? Era. Acho que devemos chamá-lo? De jeito nenhum. Se a situação mudar, ele vai nos avisar. O rádio anda meio silencioso. Mas, senhor, estamos ouvindo um tumulto a noroeste. A situação está sendo normalizada. Repito, tenham esse canal livre. Rock desligando. Onde? Espalhe-se. Armas em punho. Não cheguem perto demais! Fiquem alerta. Vamos acabar com isso. Formação, preparar para atacar. Ela não vai escapar. Inimiga em águas! Prepare-se para o caminho!
Locke falando. Jonah Mayava está com a caixa e Lara Croft foi avistada pela última vez na igreja. Encontrem eles! Deixaram ela sozinha na igreja? Tava um caos lá dentro. É óbvio, mas essa é a Croft. Tinha algo mais importante pra gente lidar. Como é que ele pretende fugir? Eu já tô indo. Todas as unidades. Prioridade 1, achar Lara Croft. Ouviram, comandante? Vamos caçar. Croft, eu sei que você tá aí. Eu devia ter te matado na Sibéria, mas o Domingues se opôs. A culpa é minha, mas eu vou consertar esse erro agora. Puta que pariu! Thank you.
Croft, eu sei que você tá aí. Eu devia ter te matado na Sibéria, mas o Domingue se opôs. A culpa é minha, mas eu vou consertar esse erro agora. Aí, cadê você? Ah, não tô gostando disso. Ela acha que é esperta. Inimigo avistado! É melhor correr! Aí! Meu Deus. Pronto? Ah, isso.
consegui. Tô bem. Em que você estava pensando? Se eu fosse você, teria funcionado. Não podem ir muito longe. Vai. Vai, a gente dá conta. Quanto falta até Paititi? Quase lá. Desculpa termos perdido a caixa. Não é culpa sua. É do Domingues, é da Trindade. Desde que posso me lembrar, desde sempre, a culpa é deles. Eu podia ter tido uma família. Tudo podia ter sido diferente. Vamos pegar a caixa e vamos impedir o Domingues.
Vossa Majestade. Lara! Onde está a caixa? A Marua tem. Mas a morte do sol se aproxima. Vamos recuperá-la antes que ele complete o ritual. Isso não vai ser fácil. Teremos que mudar o plano. Por favor, tome o tempo que for preciso para se preparar. Reuniremos informações e guerreiros. Obrigada. Vou ficar aqui e ajudar o Chu. Me avisa se precisar, tá? Certo. Obrigada de novo pela sua ajuda. Talvez um dia nos aventuremos juntas. Falando, tio. Eu nunca ouvi falar de alguém. O que vocês estão fazendo? Estamos contando histórias de cicatrizes. O Jonah disse que você já tem algumas. As minhas não têm grandes histórias, só descuidos. Isso aqui foi o meu primo, Eli. Seu primo fez isso? E vocês ainda se falam? Ah, bom, não foi bem o meu primo. Foi um verme que eu... Talvez eu precisasse estar lá? Sim, é provável. Mas e quanto a você? Essa aí parece que deve ter uma história e tanto. O que aconteceu? Uma receita muito antiga. Se as minhas receitas fizessem isso, eu preferia morrer de fome. Não foi esse tipo de receita. Era para criar uma arma. Ah, que tipo de arma? O hálito branco. Um veneno encontrado nas profundezas da selva. Seus efeitos poderiam dobrar nossos números sem adicionar uma alma. É o que a rebelião precisa para desafiar a Maru e seu exército. E o que aconteceu? Eu falhei. Não conseguiu achar? Não, meu amigo. Não fui digno. Para dominar a receita do hálito branco, deve-se percorrer o caminho do medo. É um lugar traiçoeiro, cheio de demônios terríveis. Acha que o hálito branco pode poupar vidas de rebeldes? Muitas. Mas já perdi essa esperança. Não posso voltar. É perigoso demais. Eu poderia ir com você. Juntos podemos conseguir a receita do hálito branco. Eu agradeço, Lara. Mas o caminho do medo deve ser enfrentado a sós. Então eu vou. Não posso pedir que faça isso. Mas não pediu. Eu me ofereci. Não. Lara, talvez isso não seja uma... Uchu, deixa eu te ajudar. Por favor. Siga a passagem pela água por baixo desta caverna. Ela leva à selva. Dali em diante, estará por conta própria. Não acredito no quanto Wesley cresceu em tão pouco tempo.
Não pode ser o caminho do medo. Devo ter... Olá? Tá me ouvindo? Mãe!
Causou tudo isso, Lara! Eu tô aqui, Jonah. Por favor, aguenta. Vai, não morre, por favor. Jonah, vamos. Vai, Jonah. Já sabe o que fazer. Vamos. Agora. O quê? O quê? A dor. Acabe com ela. Eu não sinto dor. Criança egoísta. A dor alheia, não a sua. Todas as vidas que destruiu e as muitas que destruirá. Sabe apenas fazer isso, Lara. Destrói todos que toca. Pequeno câncer, pequena morte, vadiazinha. Eu nunca... Eles são meus amigos. Estão todos... Mortos ou perdidos. Você sabe e sente. Você é uma praga, Lara. Incapaz de ajudar os outros. Primeiro sua mãe, depois seu pai e agora seus amigos. Não! Ei, sou eu, Jonah. Você tá bem? Sim, estou bem. Ah, ainda bem. Ela conseguiu, tá bem. Muito bem, Lara. Você provou que é digna. Agora deverá entrar no Vale dos Deuses Macacos e recuperar o Hálito Branco. Os Deuses Macacos? Tá falando dos gêmeos Hunahan e Hun Tevin? Sim,